Vamos ver se vai agora. Agora tá de boa. Agora tá de boa. Agora tá de boa. Agora tá indo. Valeu pelo feedback, Luizão. Valeu. E aí, galera, seja bem-vindo aí, pessoal. A live tinha dado um bug aqui por causa da internet. Tava saindo só o áudio e não tá saindo a imagem. Eu tô usando o Wi-Fi, cara. Eu tô no primeiro andar e eu tô usando a internet da vizinha do segundo andar, pra vocês terem ideia. Internet aqui, pô, internet. Internet baixinha demais. Se cair, você me avisa aí. Tô usando Wi-Fi, você tem ideia? Wi-Fi, eu tô no primeiro andar. Tô pegando Wi-Fi lá de cima do segundo. Daí eu tô na casa da sogra aqui, entendeu? Eu tô mexendo no apartamento. Aí não tem como ficar lá na obra, não. Aí, poxa. Vai lá, valeu. Tamo aqui na luta. Essa lua aqui, ó, tá aqui só noite. Baú noturno. Baú noturno. Tá, vamos cortar caminho logo aqui de uma vez? Deixa eu ver aqui. Já peguei tudo. Agora eu vou pegar esse lado esquerdo aqui, ó. Dá uma limpadinha aqui, ó. Não, não morri não. Ô Nelson, bom que você me dá um feedback aí, cara, que eu tô usando a internet aqui da casa da sogra. Tô mexendo no apartamento lá, então a internet fica mais fraquinha. Aí se ficar sem imagem ou alguma coisa, você me avisa.
Quando eu tiver aqui, eu vou fazer live. Não dá pra jogar Warzone mais agora, não, porque a internet do Warzone fica ruim demais. Fica 300 a 400 de ping. Mas tá tudo bem aí? O gato do vizinho parou de dar trabalho? Ambrosia. Rapaz, gato é foda, gato no telhado é foda. Aqui é só nojo. Caiu a imagem, né? Eita, nossa. Só áudio. Quero dizer que tá aí, não vai nem fazer live, não. Só matar esse bicho aqui. Dá não, dá pra cabear não. Deixa eu pausar aqui. Aí é foda, é foda, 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 foda. Deixa eu ver aqui. Ah, é de um andar para o outro. Deixa eu ver aqui no. Se eu consigo. Deixa eu ver se consigo botar o joguinho de lado aqui. Se não pega mais o sinal. Foda, bicho, tá foda. Esperando vir a internet aqui. Da casa dela eu coloco a internet aqui. Vamos ver se melhora. Rapaz, não tem como eu mexer não. É que eu tô no PS5, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui se dá pra mexer aqui na configuração aqui. Ah, vou ver aqui, televídeo. Captura de transmissão, transmissão. É, eu vou botar. Vamos ver se vai voltar. Diminuir a resolução para 720. Botei 720 para 60 FPS. Caiu, Luizão, caiu, mas eu acho que foi por conta da resolução. Agora eu vou fechar e abrir de novo, pra ver se vai certo. Beleza? Vou fechar esses testes aí, 2 minutinhos.